vai pensar que eu não vi. Quer ficar high e beber do meu ninho, trazendo joias pra mim, que ela quer mais, peças da frente. Mano, o Nicolas começa. Boa! Segunda semifinal da noite. Léo P versus Nicolas. Nicolas começa! Um salve pra Porangatu, Goiás! Tamo junto! O beat já vira, nós aniquila. Você sabe rimando, eu te boto numa garrafa pet. Eu vou ter que matar no MC fraco, que o beat dele é mais fácil que essa sua Juliette. Eu não tô te entendendo, moleque, cê sabe que agora você é cabaço. Bela aquisição dessa Juliette, comprou lá na 25 de março. Ah, que bosta de ataque. Tá pousado na Juju Paraguai, mas você gostou do Mandrake, né? Ah, se liga, mano, que você não é cria. Ué, você não era o MC Gastação, agora tá em choque e veio de ideologia? Então é Paraguai, a casa já cai. Sabe que agora eu nunca me luto. Nicolas contra a guerra. Eu tô virando do Paraguai contra a guerra dos canutos. Então já era pra você, cuzão. Você sabe que agora já aluga. Enquanto é a guerra dos canutos, você se perdeu porque eu virei uma tartaruga. Tá bom, incompetente. Agora rima sem esses livros na sua frente, sinceramente. Aê. Mano, você nem pode ir pro baile. Você é daquele tipo que chega na batalha e pergunta: olá, é aqui que ocorrem as batalhas de freestyle? Frente, eu sou inteligente, sabe como agora sua ideia não atura? É que no almoço eu tô comendo rap e na janta eu tô comendo literatura. Então já era para você, cuzão. Sabe que agora você é opaco e coloca um conteúdo batendo nesse DMC que é puro fraco. Não. Ó. Sinceramente, mano, eu vou seguindo e você não tem compromisso. Você almoça e janta e tá cagando tudo isso. Mano, que bosta de rima que você faz. Sinceramente, parar de vergonha. Ah, Nicolas, volta aí e bate sua bronha. Ô, cala a boca, para de mandar essa sua ideia torta. Sabe que eu vou falando agora, mano, você é boçal. Na verdade, tamo estudando a sociologia pra viver num convívio melhor, pois a gente tá humano virando social. Nossa, eu estudo sociologia e desenrola, mas você tá de quarentena, então você nem tá indo pra escola. Vai, para de ramelar, mano. Sem maldade, você não tem moral. Com essas ideias aí, você nem terminou ainda o primeiro grau. Aê. Nicolas atacou, Léo P respondeu, segunda semifinal da noite, é a molecada aí desenrolando as ideias, certo? Dois paulistas aí disputando a semifinal. Valendo! Léo P 1-0, certo? Terminou, começa, Léo, vai que vai! Satisfação, família. Tamo junto, irmão. Tamo junto, irmãozinho. Estamos na semifinal com o Teste Rap, é nóis, irmão. Demorou. Satisfação, batalha da aldeia em boa companhia. Vê se o Nicolas não parece o moleque da propaganda da Sadia. Esse é o assunto, mas agora você vai virar presunto. Virar presunto, esse é o assunto. Sabe que eu te mato na sessão. Não tô te entendendo, menino debochado. Cê brisou aqui no menor revelação. Qual foi, xará? Não tô te entendendo. Ah, que menor revelação. Pra contar os versos, usa sua mão. Ô, seu burro de improvisação, ele é aquele do... Eu nunca vi o Brasil ser campeão. Nunca vi o Brasil ser campeão. Você sabe que agora não é lobo. Eu só vou ver o Brasil sendo campeão se alcançar mais um poeta nesse topo. Pode pá, mas bate continência. Pra tá no topo tem que ter competência. E sem maldade você não é assim. Não vem querer subir em cima de mim. Em cima de você não. Sabe que agora eu vou falando, você não tá instável. Você até tava no topo, mas você esqueceu que sua base tava frágil. Então o que adianta? Ó, como minha base tava frágil na ideologia. Minha base é minha mãe e a minha família. Como é frágil, seu cuzão. Tem maldade, pra mim isso que é forte de verdade. É, eu também tenho minha coroa. Eu vou ter que ir falando, você é menininho. Mas eu também represento Jesus. Se for a minha coroa, vai ser logo a de espinho. Já era para você, cuzão. Pode. Acabou, monstro. Nicolas respondeu brabo esse round, hein, familiar? Demais. Sorta nós, valendo! Sigo aqui mandando pesado nessa instrumental. Eu tô ligado que seja SP, te mato digital e presencial. Mano, sem maldade você já deu falha.
É só escolher onde me trombar, vamos colar em várias batalhas. Que presencial, moleque, cê tá de sacanagem. Eu ganho de você no presencial e se quiser ainda te dou um round de vantagem. Pra você ver como você é fraco, eu vou mandando né aliado. Cê vai perder pra mim até no meu modo debochado. Ah, que modo debochado não. Sinceramente, eu vou assim. Eu achei que desde o primeiro round você tá rimando no seu modo ruim. Porque, mano, se liga, eu já faço a minha aposta. Esse é o Nicolas, agora no terceiro round ele vai ativar o modo bosta. O que, que você tá falando? Agora rimando, você larga o osso. Na verdade, eu acabei de ativar o meu modo esforço. Pra você ver que agora eu falo, pois eu rimo com amor. Como se fosse Rock Lee, o modo do esforço ativa até o portão da dor. Legal, Rock Lee, referência você sabe, mas eu te pergunto, é o Rock Lee que é o Hokage? Eu acho que não. Sinceramente, sigo na sagacidade. Legal o seu esforço, mas é igualzinho o meu. Então quem vai ganhar aqui é a qualidade. É a qualidade, isso eu tenho. Você sabe que agora eu tô ativo. Mas não se esqueça, se não fosse pelo Rock Lee, o Naruto nem ia tá vivo. Então, cala a boca, moleque. Você sabe que agora você vai de terno. É portão da dor, mas hoje eu te taco pro portão do inferno. Legal, legal. Eu vi que você fez até pro Erd. Entendemos que você manda várias referências, nerd. Então tudo bem. Rap é a minha vertigem. Esse é o Nicolas, novinho, loirinho e virgem. Falando até de Proerd, sinceramente você vai pra lama. Eu sou o Proerd, eu sou o leão e só um leão manda nessa savana. Então já era parar você, cuzão, pois pra mim você é um boçal. Eu sou o Rock Lee com Rock Balboa, perdi no começo pra bater no final. Monstro! Caralho! Batalha monstra! Parabéns, molecada! Vocês são foda! Quem ganhou o terceiro round? Léo P ou Nicolas? Valendo! Vamos lá! Nicolas ganhou a vaga pra final, galera! Ei, de virada! Tamo junto, irmão. Satisfação mesmo. Obrigado aí. Parabéns, rapaziada! Valeu, satisfação, Batalha da Aldeia. Satisfação, mano. Oi, salve aí pra gangue da Nike também, mano. Salve pra gangue do mundo inteiro. Salve, gang. É nóis, valeu, Léo P. Tamo junto. Demorou. Monstro. Tu é brabo, guerreiro. Tamo junto, Bob. Tamo junto! Mas dinheiro não me dá minha sina, trabalhando bem só pra comprar minha bem. Nega, cê fode bem, então não sai de cima. Do e vi na veste da minha mina. Olha o que eu já construí com rima, trabalhando bem só pra comprar minha bem. Tenho 1 milhão em bens deixado pra minha filha. 2h13 no seu celular, cê sabe que depois das 3 cê não vai me encontrar. Fala, potar.